aprenda a fazer de 50 a 100 reais por dia trabalhando em casa usando apenas o seu celular. Trabalhando na internet, posso recomendar tranquilamente. Faça como eles e crie sua renda extra. Acesse o primeiro link na descrição. Você falou que vai fazer algo? Vai lá para aprender. Não, quer saber? Eu vou sair daqui por causa do valor que eu ganho. Então, você entrou foi por causa disso? Não entrou, não foi para cumprir algo, não foi para modelar algo, não foi para pegar código. Para de ficar nessa onda de recomeçar. Cuidado com esse tal de ré, moço. Esse ré que você coloca na frente vai virar a ré da sua vida. É o ré da ré. Mira num alvo. Pega a sua vida. Faz de conta que sua vida é uma flecha. Pega um alvo. Se joga no alvo. Seja constante, consistente e progressivo. Anota aí assim, ó. Esqueça os recomeços. Como assim, moço? Esquecer os recomeços. Tem uma programação no cérebro que faz com que você fique o tempo inteiro pensando no seguinte: se der errado, eu vou recomeçar. E aí você fica nessa teoria. Já fiquei muitos anos nela. O problema é você ficar focado em: se não der certo, eu recomeço. Na verdade, só tem um começo. E tudo que acontecer, a gente vai ter que usar dali pra frente. E às vezes pode chocar a mente de alguns, porque as pessoas falam assim, ó: não, eu se der errado, eu recomeço. Não dá pra recomeçar, moço. Já começou. Quando você tá construindo algo, você não tem que ficar recomeçando. Você tem que continuar da onde você parou. Ou derruba tudo, ou então continua. O negócio é que a gente acredita que todo dia eu posso recomeçar. Essa é uma teoria de quem não cresce. Presta atenção. Recomeçar é o posicionamento de quem nunca vai ficar grande. Ele vai ficar sempre recomeçando, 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 recomeçando. Eu quero que você pense. Todas as vezes que você não foi resistente, todas as vezes que você curvou sua cabeça para algum problema, toda vez que você curvou sua cabeça para uma pessoa, para uma situação, você ficou caçando o quê? Não, eu vou recomeçar. Eu te falo que é líder no recomeço. Aquele que não tem constância. Essa pessoa, ela não tem constância. Não tem recomeço para quem é constante. Ela continua. O recomeço, anota aí, o recomeço é uma desculpa. O recomeço é um drive que faz você o tempo inteiro, quando aquilo não funcionar, você fala: não, eu posso recomeçar. É bonito, né? Aí alguém fala: pá, mas não é melhor recomeçar do que desistir? Já é um tipo de desistência, é um ensaio. Você falou que vai fazer algo? Vai lá para aprender. Não, quer saber? Eu vou sair daqui por causa do valor que eu ganho. Então, você entrou foi por causa disso? Não entrou, não foi para cumprir algo, não foi para modelar algo, não foi para pegar código. Para de ficar nessa onda de recomeçar. O derrotado, ele tem esse problema. Ele não é persistente, mas ele é desistente. O derrotado, ele, quando está bom, quando tem gente legal com ele, ele continua. Mas quando não está do jeito que ele quer, ele deixa o negócio afundar. Aí ele fala: vamos começar, vamos recomeçar. Recomeçar para mim é igual reclamar. Primeira parte da palavra, ser um ri, é clamar. Então aquele que clama não reclama. Só recomeça quem não persiste. Só fica nesse ri, retardatário, porque parou de aprender a correr. O que é um retardatário numa corrida? Está na corrida errada, está com o equipamento errado. Esse tal de ri, rapaz. O tal do ri é terrível. Aí você fala: o que é reclamar então? Clamar é a Deus, reclamar é o diabo, é alimento de demônio. Então a pessoa que clama, para que ela reclama? Ela já clamou para a pessoa certa, ela já sabe o que precisa fazer. Ela sabe absolutamente. Ah, por que essa pessoa não para de prosperar? Porque ela não reclama, ela só clama. Por que essa pessoa não para de prosperar? Porque ela não fica com recomeços. Ah, vamos recomeçar. Poxa. Quando você observa as pessoas que são constantes, constantes, consistentes. Tem gente que é constante na mesma, tem gente que é consistente, tem gente que é progressiva. Essas pessoas não têm recomeço.
Eu não lembro de recomeçar nada. Cuidado com esse tal de ré, moço. Esse ré que você coloca na frente vai virar a ré da sua vida. É o ré da ré. Clame a Deus, seja constante. Vai sem querer mesmo, sem gostar e pronto, acabou. Esse tal de ré é só para trás. Imagina, você pega a palavra, você está indo para frente. Pablo, eu vou começar algo. Começa aquilo, amigo. Não tem negócio de voltar. Começa aquilo e não tem nada, não tem possibilidade de voltar. Você pega a palavra então, clamar. Clamar. A pessoa está clamando, né? A Deus. Aí ela fala, não, eu quero reclamar. Aí ela mete uma ré. E aquilo que estava subindo agora começa a descer. É o que ela faz com a vida. É, cuidado com essa palavra aqui, ó. Cuidado com esse negócio de ré. Chega de ré. Escreve isso aí. Chega de ré. Pablo, e aí? O que eu faço então? Mira num alvo. Pega sua vida. Faz de conta que sua vida é uma flecha. Pega um alvo. Se joga no alvo. Faz de conta que você é o arqueiro. Mas na verdade quem é um arqueiro é Deus. Ele te lança. Porque se ele falou, esse é seu propósito. Pior que se ele falar assim, ah, esse é seu propósito. Ele te lança. Seja constante, consistente e progressivo.